Leonardo Gonçalves, que está comigo aqui. O Leonardo tem filho. O Leonardo tem filho aqui. Leonardo, você não vai deixar a sua menininha ficar ouvindo isso não, né, Leonardo? De jeito nenhum, Olores. Tem uma música que fica o tempo todo na minha cabeça, que a Sofia gosta muito. Qual da é? Galinha Pintadinha, Galo é? Crococó, canta, essas canta coisas. Aí, canta aí pra ver como é que é, que é a música que sua filha... Deixa eu lembrar uma aqui. É, a galinha pintadinha e o galo carijó, cocó. Mais ou menos isso. Oh, que bom, parabéns. Não, mas sério, esse negócio da escola dá até um debate, né? Um debate com o especialista, né? Porque, na verdade, a escola tem que dar conhecimento. Quem educa é pai e mãe. É pai e mãe quem educa, a escola dá conhecimento. Nesse caso ali, tava dando um conhecimento meio esquisito, né? Mas atenção, Leonardo que não vai nem cantar, né? Cantar não, porque ele é igual eu pra cantar, né? Canta não. Mas vai trazer informação sobre botijões de gás furtados, furto de botijão de gás. Isso está virando moda na região norte do estado. Onde que está acontecendo essa modinha de furtar botijão de gás, Leão? Na cidade de Uruaçu, como você disse, no norte do estado. Nos últimos dias, a Polícia Civil, então, recebeu denúncias de furtos de botijões de gás. 5 botijões nos últimos dias. A polícia acredita que esses botijões estavam sendo furtados devido ao alto preço do gás de cozinha, né? Variando entre 110, 120, 130 reais. A polícia conseguiu pôr a mão em 2 receptadores, 2 pessoas e recuperou 3 botijões de gás, ou seja, a polícia disse que esses receptadores compravam gás mais barato e revendiam ilegalmente. Isso não pode acontecer, somente em revenda autorizada. As 2 pessoas foram detidas e a Polícia Civil de Uruaçu continua investigando esses furtos de gás lá na cidade. Ei, mas não tem jeito, né? Gente, antigamente, né, as pessoas tinham vergonha de se envolver em caso policial, do pai descobrir que estava fazendo coisa errada. Hoje em dia, na porta de delegacia, já vê tanto pai, tanta mãe chorando, né, ao ver o filho preso, aquela coisa toda. Obrigado, Léo.